Vamos de economia agora. O Banco Central sinalizou hoje que a taxa básica de juros pode começar a cair em junho do ano que vem. A notícia destaque aí no nosso site. Atualmente né, a Selic está em 3,75% ao ano. Para 2023 a previsão é que ela fique então em 11,75%. O presidente do BC, o Roberto Campos Neto, falou sobre o assunto. Vamos ver e na sequência tem o Fernando Nakagawa com outras notícias da economia para a gente. Na curva do foco tem um corte em junho e a gente usando esse corte em junho a gente mostra que a gente atinge aí os objetivos. Não tem nenhuma uma grande diferença. O mercado chegou a ter uma curva com corte um pouquinho mais cedo, mas a gente entende que é uma diferença pequena.